Vai levar o velho. Para onde, André? 17 de julho de 2011. 17 de dezembro, né? 17 de dezembro de 2011. Deu uma porrada aí. O que o cara fez na curva aqui ou não? Não, bateu naquele coqueiro ali na frente. Bateu no coqueiro? Um coqueiro. Meu Deus. Quem tava pilotando? Aquele de preto do Santos lá. Não é ali? Se atrapalhou no sol, alguma coisa? Não, eu fui ver o cachorro e dei uma olhadinha pra ver o cachorro e bateu. Sorte, coitado. É, brincadeira, hein? Mas não aconteceu nada com ele, não, tá tudo legal. Né? Chamou o Seat aí. Só que ele cancelou, agora ele chamou de novo, que tá assistindo de novo. 17 de dezembro de 2011.